Neutralize todos os inimigos antes de ficar sem reforços. I walked, I could do nothing but walk. And I saw you next to me. You smiled, you could do nothing but smile. And I could do nothing but leave behind these thoughts of mine and come to terms with my decline. They say it's not so hard, waiting for the tear to pass by. Say that to my heart, which falls apart when I'm all by myself. When it gets dark, you're the only light I come by. I guess you made your mark. Whoa. So it seems I've been woken from the dream, and the lights in my eyes don't break, can't see a thing. Trying to make it last, terrified of what's done to me. Then I'm suffocating. So how long have you waited here for me? 1, 2, 3, 4, breath is out of range. And now that I'm down here, I can feel myself drowning. They say it's not so hard, waiting for the tear to pass by. Say that to my heart. Salve família, bem-vindos, Joker aí para mais um novo vídeo. Família, antes de vocês verem aqui a build, convido vocês que não são inscritos a se inscreverem no canal, fortalece a gente aí, né? Tem muitas pessoas que assistem os nossos vídeos, não são inscritos, então peço humildemente, clica aí no botãozinho aí embaixo do vídeo, inscrever-se, fortalece o canal, né? Ativa o sininho para o YouTube trazer aí notificações de novos vídeos, deixa aquele like e se você tiver alguma dúvida no término do vídeo, deixa aí nos comentários, né? Ou simplesmente apenas um salve aí, tá, família? Eu leio sempre os comentários, tá? Então, família, vamos à build aqui. Pessoal, primeiramente, lança-chamas, fogaréu. Não esqueça de colocar em dano de rifle de assalto, tá? Em dano também de arma reserva, tá? E também utilizo ela porque quando você bate um kit, vai recuperar 200% da sua proteção e vida ao longo de 10 segundos e também vai aumentar em 20% a duração da combustão nos inimigos, tá, família? Então, fogaréu aí nessa build, tá? Família, eu tô usando Piromania com esse rifle de assalto nomeado. Tá com 86 mil de dano, 850 de DPM, 50 de munição. Ela é uma M4 nomeada, tá? Então é por isso que ela se chama Piromaníaco. Porque ela tem o talento perfeitamente aceso, que causa 25% de dano de arma a inimigos em chamas, tá? E quando você elimina 3 inimigos, vai aplicar combustão no próximo inimigo que você atingir, tá? Piromaníaco, drop em qualquer lugar aí que seja dropando rifle de assalto, tá? Então, claro, né? Você tá aplicando fogo aqui com o seu Coldre Dinastia Imperial, que tem um talento também, que é o Olhar do Dragão, que enquanto estiver em combate, aplica combustão ao inimigo mais próximo a você num raio de 20 metros, tá? Tem a reativação de 35 segundos. Então, se esse Coldre vai aplicar combustão nos inimigos, né? Tem a Piromaníaco aqui, que vai aumentar em 25% neste inimigo que está pegando fogo. Veja aqui os modificadores da Piromaníaco. 5% de chance, mais chance crítica, dano crítico e mais 20 de munição. Também estou utilizando aqui uma M4 policial com sincronizado. Vai dobrar aí, né, para 30% de dano de arma.
aí o talento sincronizado. E quando você atinge um inimigo, vai aumentar o seu dano de habilidade em 15%. E quando você usa uma habilidade ou causa dano inimigo com uma habilidade, vai aumentar em 15% o dano da arma, né? E quando esses dois bônus estiverem ativos, vai dobrar. Então vai para 30% de dano de arma. E é isso que buscamos, tá? Esse é o sincronizado. Só que a build é focada no pirão maníaco, tá? Então perfeitamente aceso aí, família. Muito boa nessa build. Recomendo. Essa build aqui é destruidora, família. Destruidora de escudão. A galera vem lá com escudo. A galera entra em pânico quando fica pegando fogo, né? Dinastia Imperial, Olhar do Dragão faz o serviço. Aumenta muito o dano da sua arma em 25%. Mais 25% aqui do obliterar. 50% a mais de dano. E mais 18% aqui do perversidade. Pessoal, vai para 68% a mais de dano na sua arma. Simplesmente por inimigo tá pegando fogo. Além de tirar a mira do inimigo, porque tá pegando fogo, o cara já entra em choque, tu ainda tá dando um dano monstro no PVP. Bom, família, então tá aí. E também utilizo a arma reserva aqui, uma escopetinha simples, humilde, de 1 milhão de dano. Tá com munição explosiva, o talento dela, que inimigos feridos perdem 50% de resistência a combustão por 5 segundos, tá bom? Tá aí, essa arma aqui é especial da sua lança-chamas Fogarel. Tá vendo o símbolo ali, ó? Ó o símbolo aqui do Fogarel. Então é exclusivo, é incendiária aí, tá? Então, família, feito isso aí, vamos aqui para os equipamentos. Tô utilizando aqui a máscara da Sesca Viroba. Vai te dar 10% de chance de dano crítico na marca. Tô utilizando apenas uma, então é um bônus que vai dar aí na marca, tá? 15% de dano de arma, chance de dano crítico e o modificador dano crítico também. Por nós estarmos utilizando uma build de rifle de assalto, é importante colocar uma peça da Sesca Viroba aqui, tá? Nesta build. Até porque o seu rifle de assalto tem dano à vida no segundo atributo, em vez de ter chance crítica como são as subs, né, família? Então é importante, ó, uma sub aqui é importante vocês colocarem Sesca Viroba para aumentar sua chance crítica aqui na build. Então, com aquela Sesca a gente chega aí em 53, quase 53 de chance, 149 aí de dano crítico, 75% de dano de tiro na cabeça, 8% de dano à proteção, 15% de dano à vida. Eu vou passar aqui para vocês os atributos da build, tá bom? Lembrando que o alvo, dano alvo exposto não aparece nos atributos, né? Então tem aí dano alvo exposto em 8 e mais 8 aqui do seu oração de ateu e ainda tem 16% a mais de dano alvo exposto na build. Ah, então tá aí, ó, máscara da Sesca. Vamos aqui para o colete da Fenris Group. Tá aí, ó, aumenta em 10% dano do rifle de assalto porque você tá utilizando um rifle de assalto, piromaníaco. Então vai aumentar em 10% seu dano de rifle de assalto. E segue padrãozinho também, família, dano de arma, dano crítico, chance de dano crítico, modificador também dano crítico com o talento insano aí, pessoal. Obliterar, que acertos críticos aumentam o dano da arma total em 1% durante segundos. E acumula até 25 vezes, que vai aumentar 25% a mais de dano da sua arma. E o coldrezinho bruto já foi muito mais apelão, mas tô trazendo essa build para dizer aí para vocês que ainda continua muito bom, sim. Vale a pena fazer essa build aí para o PVP, tá? Então tá aí, Dinastia Imperial, dropa em qualquer lugar que esteja dropando coldres no mapa ou no ápice, tá? O saco selecionado de coldres. Te dá um tiro de habilidade, efeitos de status, proteção contra efeitos, tá? Tá com o Olhar do Dragão, que enquanto estiver em combate, vai aplicar combustão a inimigo mais próximo a você num raio de 20 metros. A reativação é de 35 segundos, tá? Então, tem um cooldown aí de 35 segundos, tá bom, família? A gente busca mesmo é esse talento, tá? Indiferente efeito de status, que vai durar um pouquinho a mais no inimigo, né? O fogo. E o Olhar do Dragão, para aplicar fogo no inimigo, para ativar o talento da sua piromaníaco, que vai aumentar em 25% de dano em inimigos em chamas. Vai ativar também a perversidade, tá bom, pessoal? A perversidade aqui
eu estou com o grupo e sombra, mochila, 15% a mais de dano crítico na marca. Tá com dano de arma, dano crítico, chance de dano crítico e o talento aí, perversidade insana, tá? Que quando você aplica efeito de status, aumenta o dano da arma total em 18% durante 20 segundos. Então, se você tá aplicando fogo devido ao seu coldre, vai ativar perversidade. Bom, família? E o modificador também eu coloquei dano crítico. Todos os modificadores da build estão aí com dano crítico. Dano crítico nos três. Vamos aqui para a luva. Luva do contratante, nomeadinha aí, da Petrov. Buscamos aqui o se dano à proteção. Coloquei dano crítico e proteção balística. Tá bom, família? O dano de metralhadora leve é indiferente na build, mas o importante é o dano à proteção. Bom, família, luvas do contratante dropa em qualquer lugar que esteja dropando aí no saco selecionado de Petrov, né? Da marca Petrov ou luvas, tá? Então, bem facinho de dropar essa luva aí. E por último, não menos importante, está aí Oração de Ateu, tá? Da mesma forma que a luva do contratante te dá dano de metralhadora leve, que é indiferente, a Oração de Ateu também é indiferente se dano de rifle. O que buscamos realmente é esse dano alvo exposto da marca aqui, Oração de Ateu, da Overlords Armaments. E também drop em qualquer lugar que esteja dropando a marca Overlords no saco selecionado, ou no ápice, ou joelheiras, tá bom? Tá com dano alvo exposto, chance de dano crítico e também coloquei aqui proteção balística. Bom, família, muito legal. Tá muito god essa build, família. Recomendo vocês aí fazerem no PVP. Bom, e também estou com o escudo agressor aqui, família, que vai aplicar aí um bônus por inimigo na frente do escudo em 6%. Bom, tá com tier 3, porque eu estou utilizando aqui duas proteções balísticas e mais um tier de habilidade, tá? Proteção balística aqui na luva, proteção balística aqui na minha joelheira e tier de habilidade no meu coldre. Então é por isso que eu fico com 3 tiers de habilidade no meu escudo, porque vai contar o azul e o amarelo da sua build, dos atributos centrais. Então é por isso que eu pego o tier 3, que vai te dar este bônus: regeneração ativa, mais vida de escudo, regeneração em coldre e força de bônus, tá, pessoal? Veja aí como que tá os modificadores. Está com vida de escudo e regeneração em coldre. Bom, se você quiser colocar mais dano por inimigo na frente, não tem problema, você pode colocar dano por inimigo. Em vez de 6% a mais de dano por inimigo, vai para 11%, tá vendo? 11% a mais de dano por inimigo na frente desse escudo, tá? E eu também utilizo bloqueador, o pulso bloqueador. Esse pulso bloqueador aqui, você pode utilizar o pulso bloqueador ou você pode utilizar aqui, ó, a bomba pegajosa PEN. Essa bomba pegajosa PEN aqui é o terror. É o terror de qualquer agente no PVP, tá? Fica a seu critério aí. Além de desestabilizar o inimigo, né? O inimigo cambaleia, né? Acaba se ferrando todo, né? Vamos dizer assim. E te dá uma tranquilidade a mais de eliminar o inimigo, né? Porque ele vai cambalear e você mata o cara, né? Além também de ativar a sua perversidade com a bomba pegajosa PEN, porque você vai aplicar desestabilização no inimigo. Então é um efeito de status que vai ativar a sua perversidade também aqui da sua mochila, caso esteja em cooldown esses 35% do teu coldre olhar aqui, do talento olhar do dragão, tá bom? Mas eu utilizei aí na gameplay o bloqueador, tá bom, família? Que também vai aplicar desestabilização, vai bloquear também o escudo, né? Desestabilizar aí todos as habilidades dos inimigos. Bloqueadorzinho aí. Tá com tier 1, que vai aumentar o raio e também a duração do efeito. Tá com o tamanho do cone, mas você coloca aí, ó, raio. E coloca uma aceleração de habilidade aí, tá? Ou duração de efeito. Fica a critério de vocês. Qual das duas habilidades você deseja utilizar? A pulso bloqueador ou bomba pegajosa
bem, tá? Então, família, lembrando aí que eu já cheguei a 1000 de SHD para você fazer os comparativos, né, pessoal? Tanto da chance crítica, do no crítico, tá? Porque tem um reloginho SHD que ajuda bastante quem já chegou a 1000, né? Que fica completo o relógio SHD. Bom, família, espero aí que vocês realmente tenham gostado dessa build. Eu gostei bastante. Se vocês quiserem aumentar um pouquinho a proteção balística, em vez de vocês utilizarem duas peças só de proteção balística, utilize 3, tá? 3 ou 4. Fica a critério de vocês, tá bom? 4 de proteção balística, chegando a 1.5 milhões ou a 1.3 milhões. Eu decidi fazer com 1.1 milhões para ter um burst muito mais alto, até porque aumenta 68% a mais de dano de arma devido aos talentos aqui da build. Então eu decidi trazer com 1.1 de proteção, tá? 86 mil de dano. Tem esse foguinho aqui, meu Deus, esse fogo aqui, essa build tá muito gostosinha. Infelizmente na gameplay, pessoal, deu delta, então não deu para gravar toda a gameplay no PVP. Mas eu faço lives aí na Twitch, aparece lá na Twitch, tá o link na descrição aí do meu canal na Twitch, tá bom, família? Mas eu recomendo essa build aqui no PVP pra vocês, tá? A galera vai ficar pé da vida com vocês. Vamos começar a te ofender na zona cega aí, tá? Ah, tira esse coldre, tira esse coldre. Tira nada, vai lá e mata eles, pessoal. Vai lá e mata eles, né? Quando o cara tá morrendo, começa a chorar, né? Mas daqui a pouco... Você vai ver, quando você começar a morrer também, os caras não vão ter dó de você não, na zona cega ou lá no confronto, tá? Então é isso, família. Até o próximo vídeo, espero que vocês tenham gostado dessa build. Deixa aquele like, se inscreva aí no canal, dá aquela força. E qualquer dúvida, deixa aí nos comentários, tá? Então, família, a gente se vê no próximo vídeo. Fiquem com Deus e tamo junto, família. Valeu. Eu vou aqui no confrontinho aqui, família. Quem sabe a gente se encontra aí no confronto, né? Convido vocês. Tamo junto, família. Valeu!